Tá bem escuro, mas vamos ver se vocês conseguem ver, ó. Aquele ali é o Red. Esse aqui é de costas. Banshee. Ele aqui é o Ono. E aqui tem o Yoast. Nossa, tá muito escuro. É, se a gente aí tá escuro, imagina a hora. No ano de dia você não tava tão escuro. Vamos ver. É o Ono. Nossa, tá sem foco nenhum. Tá desfocado total, mano. Você é burro. Banshee. Opa! Totinho. Red.